Ai, meu pé! Aqui tá mais gelado esse lugar aqui. Eu fui subir no meu chinelo, tava mais quente. Tá gostosa a água hoje, né? Tá. Eles ligaram a quente agora, tá ficando quente. Fala, nó. Colou a sala do meu pé. Subiu em cima do chinelo, deu um pulo. Menina, a piscina queima assim debaixo d'água. Com fogo. Até faz ser boa. O furo cicatriza na hora. Eu acho que vai ter uma hemorragia. Que vai criar craca aqui. Tô sentindo vazar, meu metacril. Meu metacril tá vazando. Mas pode estar em dezembro, você não falou em meu metacril, não? A Lu perguntou se tinha silicone. Por que? Daí não pode? Não. E aí, tava onde? No braço. Será que fura o silicone? Ah, não. Não adianta nada, né? Que daí entra no silicone. E metacril pode? Metacril, acho que não. Ah, então a bundinha tá boa. A bundinha tá boa. Se ela apertou, se tem silicone, a bundinha tá boa. Tá tudo em cima. Você nunca molha a raiz? Não. Molha até aí. Demora pra secar muito. Que horas? Oh, de madrugada começa a dar uns trem, né? Hoje tá conversando comigo normal. Por que você fez aquela pergunta? Não, só pra saber, porque. A verdade é nenhum. Nenhum dos dois? Só quando necessário. Mas hoje, porque ele me pediu desculpa ontem, a gente tava brincando comigo lá na cozinha, tipo, ofereceu suco pra mim que ele fez. E o Dan também nunca deixou de falar comigo, ele sempre fala até assuntos paralelos. O Dan é um cara legal, então. Já que não fala muito. Vocês não se falam muito, né? E o Dan não. Com os meninos, quem que você fala mais? Mas é que eu falo, eu gosto muito do Dan, entendeu? Eu sei que ele gosta muito de mim também. Mas por que a gente. Vocês não falam? Porque ele. A gente sempre tá em grupos diferentes, entendeu? Sim, ele anda mais com o Canil. E eu sempre estou com a turma do raio, da Karine e tal. E acho que o Dan não tem muita paciência para essas brincadeiras. Não sei, essa que é a impressão que eu tenho. Mas dos meninos eu converso mais com o Thiago. Mas também quando eu sento para conversar com o Dan, a gente fica assim muitas horas. Ele tem uma conversa. Na última. Ele é o cara sem conversa. Ele é o cara com conversa. Na última festa a gente. Não, penúltima, na última, antes dessa. Ai, você tem que passar pomada. A gente ficou uma cara conversando na cadeira. Naquela, né, que se machucou. Já tô fugindo. Ficou praticamente no final da festa. É, não, você nem foi na festa, né, depois do show. Eu sabia que você tava. Pensei que você tava triste. Mais um dia amanhã. Essa corda aqui. Super. Fica muito legal seu cabelo assim, sabia?
Uma foto aqui, por favor. Luz, câmera. Deixa eu preparar seu cabelo para sua ação. Só luz, câmera. Foto de revista masculina. E tampando. Tampando. Aqui está parecendo que você está com um no sexo. Manu! Oi? Ela tá colocando a mão na minha bunda. Ai, meu Deus! Meu Deus! Estou fazendo um no sexo. Falo com a pessoa e vou brincar menos com algumas pessoas, brincar menos assim. E, por outro lado, eu vou tentar arranjar algumas distrações pra mim, porque senão eu vou pirar aqui. Tá falando, meu Deus, faz 3 dias que eu tô querendo ir embora, assim. Eu também vou ter essa parada assim. É. 3 dias assim, ó. Que, tipo, ontem eu chorei muito de madrugada aqui. Porque eu escutei coisas assim, tipo, a meu respeito, e eu fiquei, eu dormi muito mal essa noite. Eu tô com ela há um tempão já, que eu acordei, já vi. Tu viu aquela, né? Já vi, já lavei a louça, já fui dormir, falei com a Flavinha. E, tipo, eu não tô legal, não tô sendo eu, tipo, não sou eu, porque eu sou uma guria. Tipo, se eu não tô afim de uma coisa, eu pego, dou uma volta. Eu sou muito livre, entendeu, Rafa? E aqui dentro eu não tô presa. E daí, às vezes, tipo assim, ó, se eu não tô afim de falar com uma pessoa, eu não atendo o telefone. Essa é a real, entendeu? É que tu não consegue fugir das coisas, entendeu? Quem sabe eu queira fugir. É isso que eu te disse. Pode ter se ligado com uma covardia, mas se eu não tô afim de. Peraí, você tem o telefone, eu dou um tempo pra mim. Aqui tu não tem um tempo pra dar pra si, entendeu? Aqui eu, em vez de dormir, hoje eu fiquei pensando, fiquei rezando, fiquei fazendo um monte de coisa. E. Mas foi mal interpretado, entendeu? Então, isso é exatamente aquilo que me falou, porque as pessoas têm uma ideia errada, por exemplo, de tu estar conversando com a Manu. Eu tenho duas posições, eu posso ir lá conversar com elas, explicar, ou fazer o que eu vou fazer. Eu sei que aquilo que eu estou fazendo é certo, então foda-se. Entende? Não vou ficar me preocupando com o que cada um pensa. Senão a gente vai pirar. E outra coisa, eu tava falando pro Rodrigo, se votarem em mim, tipo, vou pra roça. Se ah, sair, deu, mas eu vou pra casa, Natal. Eu nem comemoro Natal, porque minha mãe é cima de Jeová, né? Mas eu tô lá, vou ver fogo, vou lá, meu cabelo ficando quase careca, entendeu? Só, óbvio que ninguém quer sair, mas tipo assim, tinha que sair também. E essa fui eu, uma pessoa que realmente às vezes tem medo de falar, pra não magoar. Às vezes eu vou te dizer, sabe qual é o grande problema, Rafa? Eu não sei dizer não. Eu não sei dizer não. Zinhos, aí eu tenho que te criticar. Tu fala que tu é assim, e eu sou muito parecido contigo nesse sentido, e aí tu fala que eu salvo como falso. Não, não falei, eu falei assim, ó, que eu não achava, às vezes eu achava que tu fazia as coisas pra reverter as coisas. Pode ver, eu não faço coisas pra reverter nada. Se alguém tem uma ideia de mim, eu escuto a minha opinião agora, se a pessoa quiser entender a minha opinião, entenda, você não tem que entender a minha opinião. Você vai reverter, cara? Reverter o quê? Até agora ninguém tinha falado nada de mim. Mesmo aqui. Igual um negócio, tipo assim. Eu vou ser sincero com vocês, tipo, a menina ganhou a prova, vou voltar a história da Manu de novo. Ela ganhou a prova, beleza. Só que eu voto era nela. Mesmo que ela tivesse ganho, eu perco a prova, porque pra mim era a única pessoa que eu tinha. Era uma das pessoas que eu tinha mais motivo. Entendeu? E tipo, você, sei lá, ajudar cada vez mais dela. Eu não sei qual o objetivo de vocês aqui dentro. Mas eu até conversando com o Rodrigo, com o pessoal. O pessoal diz que eu penso pequeno. Na moral, mas sabe qual é a minha intenção aqui, Iris? Qual? Ele até falando isso, eu ainda não mudei. Cara, é sair daqui, posso sair na próxima roça. Mas o que eu quero lá fora é arrumar um emprego que eu ganhe R$1.500. Pra mim já tá bom demais. E o que, sei lá. Não. Mas a primeira coisa que você tem que fazer é fazer o que tu quer, falou que tu ia fazer lá no jogo. Te dá uma dica. É, faculdade? É fazer uma faculdade, sabe por quê? E não vem com esse negócio de dinheiro agora, o que eu vou te falar. Eu fui bolsista do Enem 100%. Foi? Eu não paguei um real na minha faculdade, não, eu só estudei. Estudei e me matriculei pra onde? Não, mas o que eu falei com o Rodrigo também, sabe qual é a minha intenção daqui? Sair daqui, a primeira coisa, pisei no Rio, lá perto de casa, tem duas faculdades. Não vou falar onde, porque vou chegar em uma, vou lá conversar com o diretor, vou chegar lá conversando com o diretor. Se eu conseguir, que eu acho que eu vou conseguir uma bolsa legal, eu vou fazer minha faculdade, quero fazer um curso de inglês também. Ah, tu me deu uma boa ideia. Será que se eu chegar numa faculdade, né, pode falar assim, agora da fazenda, me dá uma bolsa? Não, e o Vitinho? Não, gente. Acho que não. Eu tenho exemplo dentro da família, consegue sim? Não. O Vitor sabe o que ele tá falando aí. O Vitinho, vou tentar sair. O que vocês estão falando primeiro? Assim,
Ah, eu acho que gostei. Ah, eu gostei, bati aí. A melhor ideia do mundo. Eu vou chegar, vou falar que assim, não, vou falar mesmo, olha só. É, não sei se vocês estão acompanhando o reality, eu saí do reality agora. Com certeza vão aparecer algumas entrevistas. E todas as entrevistas que eu for, eu vou agradecer a vocês, vou falar o nome da faculdade de vocês. Mas eu chorei mais que a Flávia? Muito, ai, muito mais. A Flávia também chorou muito. Também você chorou muito mais. Até no próprio curso de inglês, que é lá perto de casa, eu vou fazer. Não sei. Não, vou te dizer, uma coisa que eu ia fazer é sair do Brasil. Caralho, legal. Não, isso eu já botei como meta esse ano. Eu vou fazer uma viagem pro exterior, quero ir pra Miami. Flavinho, olha a ideia maravilhosa que o Rafa deu. Tô preocupado. Adorei a ideia dele. Vou sair daqui e vou chegar na universidade privada e vou falar, não, sério, boa ideia, só quero te falar mesmo. Tipo assim, olha, tudo bom, eu sou a Isis, eu participei do último do reality e tal. Seguinte, eu queria ver se vocês conseguem uma bolsa, eu faço a divulgação aí na mídia pra vocês. A rede social, eu só chamo ela. O que tu acha? Será que eu consigo uma bolsa? Não, dá tua opinião aí. Pô, eu vou falar. Eu acho que não. Quem tu acha que eu vi? Eu acho que eu sei. Pelo conhecimento dele, ele conseguiu uma bolsa. Acho nada que meu pescoço tá fedendo muito. Não. Cheiro sexual. Conseguiu uma bolsa na ESPM, que é a Escola Superior de Propaganda. Nossa. A maior do Brasil. A melhor do Brasil. Conseguiu. E o que ele era? Ah, ele ele criou um jornal com 11 anos lá na comunidade e tal. Aí ele cobriu a invasão lá. Eu acho que você consegue. Aí ele ganhou a bolsa lá, ganhou bolsa em outra faculdade. Em duas faculdades, mas ele vai fazer essa, né? Caralho, essa é muito boa. Isso aqui eu queria fazer aí. Eu ia puxar um designer ou uma publicidade. Eu acho legal ficar criando coisas, sabe? Ô, gente. Achei. Você me viajando, não me jogar. Ele vive no fantástico mundo de Vitor, né? O Rafa vai me ajudar a desfiar hoje. Aí eu falei. Ô, Rafa. Mas é isso aí, mano. Tem que estudar mesmo. Não, vou meter as caras. Tipo, eu queria fazer educação física pra garantir um emprego maneiro. E depois meter engenharia civil, que é o que eu quero muito, que envolve... Não esquece, porque tem que ser muito filho da puta. Eu vou pegar o Vitinho. Tem que ser muito filho da puta pra tirar a fronha. Nós consegue. Bom dia, meu bom conhecido. Buenas. Foi mal. Oi? Não, orou, palhaça. Não, um beijo. Dá um beijo. Não, peraí. Pode levantar aí. Rise up. Nossa, quem tá furando o travesseiro? A Flavinha. O Dan. Ei, o Rai, essa noite. Deixa eu cortar o dedo do pé. Ai.
Bom dia. Boa noite, Thiago. Ai. Prontos. Tem que inventar alguma coisa. Eu tô pensando, eu nunca me lembrei do sal. Deita de novo. Vai no show de novo. Não. Faço a mínima ideia. Agora deve ser uma e pouca. Uma, duas, vai. Ontem era quase meio-dia.